Parabéns! Feliz aniversário! 30, eu já tô sabendo que vai ter banda, então nós vamos dançar muito. Beijo! Beijo! Aí, Rachel, mais um pedal, mais um ano. Tudo de bom pra você. Beijo! Parabéns! Muita saúde e paz pra você, que venham mais 100 pela frente aí. Tamo junto, beijo! Parabéns, Kefinha. Tudo de bom, querida. Muitos e muitos anos de saúde e essa energia boa que você tem dentro do peito. Viu, Kefinha? Parabéns pra Keca. Keca, parabéns, Keca. E aqui, valeu, querida. Mais a conta do convite. Super agradecido por ter me convidado. Turma boa, bacana. Show de bola. Tamo na próxima, viu? Isso aí. Valeu, parabéns, Keca. Valeu, obrigado. Show. Ei, Keca, tudo de bom, amiga. Você merece. Parabéns. Muitos anos de vida e fica sendo sempre essa pessoa maravilhosa. Um beijo. Keca, um beijo. Felicidade, muita saúde, muito pedal. Vai aqui na alta. Uhul, Kequita! Parabéns! Parabéns, Kequinha. Beijo! Vou chegar nesse casal, Keca, bastante. Parabéns a você. Ótimo evento, hein? Durão. Tamo dentro da próxima. Sempre. Ei, Gazinho, meu amor. Parabéns. Tudo de bom. Tudo de bom. Papai querido. Papai querido. Parabéns, Keca. Parabéns, aniversário, revista. Muito bom. Feliz aniversário pra você, né? Muitos anos de vida. Você que siga esse um caminho aí, trilhado, com a trilha bem fácil de passar. Meus parabéns, tudo de bom. E que continue essa pedalada aí, pra atravessar o mundo aí, né? E aí, Keca, feliz aniversário, tudo de bom, muitas felicidades e que muitas pedaladas pra esse negócio. Beijo, feliz aniversário. Parabéns! Keca, feliz aniversário. Bike na alta sempre, tamo junto. Isso aí, o rolê é sempre. Parabéns, Kequinha. Tudo de bom, continua pedalando muito. Beijo. Fica aqui, parabéns, querida. Muito feliz. Valeu! Bom demais! Tudo de bom pra você aí. Felicidades. Parabéns, Keca. Tudo de bom. Parabéns, Keca. Faltou Dininho, mas Dininho tava aí. Correndo em osso. Mas Eleven tá presente. Primo, 5 anos e meio que eu conheço ela, tá fazendo 21 anos até hoje. Pelo amor de Deus, sub-30, sub-30. Grande abraço, querida. Tudo de bom. Parabéns, Kequita. Parabéns, Kequita. Tamo junto sempre. Sempre na fita. Parabéns.